Senhoras e senhores, daremos agora, de forma oficial, início ao nosso evento. Por isso, anunciamos a entrada no recinto do senhor presidente da República em exercício, Antônio Hamilton Martins Mourão, acompanhado do presidente de Graciosa Country Club, Lácio Rei Filho. Neste momento, convidamos a todos para que, em posição de respeito, acompanhemos o hino nacional brasileiro. Senhor Darcy Piana, vice-governador do estado do Paraná, já deve estar cansado de me ouvir ao longo do dia de hoje. Mas vice é vice, a gente tem que ir. Senhor Glaucio Fernando Blei Filho, presidente do Graciosa Country Club, a quem, junto com a Paula Bettega, agradeço a gentil acolhida e, em nome de quem, cumprimento os sócios e funcionários dessa entidade. Senhor Rostislav Tronenko, embaixador da Ucrânia no Brasil, senhor Reinaldo Stefanes, deputado federal, senhor Rafael Greca, prefeito de Curitiba, senhor Ney Leprevot, secretário de Justiça, Família e Trabalho do Estado do Paraná, senhor Eduardo Pimentel Slaviero, vice-prefeito de Curitiba, o outro já deve estar cansado de me ouvir hoje, né? Senador Wellington Emanuel Coimbra, senhor Wellington Emanuel Coimbra, primeiro presidente em exercício do Tribunal de Justiça do Paraná, senhoras e senhores deputados estaduais, senhores vereadores, senhoras e senhores empresários e representantes de entidades de classe, senhoras e senhores. Boa noite! Muito
bem, isso é para acordar o pessoal que estava meio com sono. É uma oportunidade ímpar para mim poder estar aqui nessa noite perante uma plateia como essa e transmitir algumas das nossas visões sobre esse mundo que nos cerca, seja o conjunto global, seja o nosso entorno próximo na América do Sul, a situação encontrada no nosso Brasil e o que, que o governo do presidente Jair Bolsonaro vem buscando fazer para que os anseios da nossa população sejam atingidos e que a gente entre num novo estágio de desenvolvimento. Temos inúmeros desafios a cumprir. A nossa visão clara é que compete ao nosso governo assentar as bases para que um novo período, e um período longo, assim esperamos, de desenvolvimento sustentável ocorra no Brasil e, em consequência, nossos filhos e netos tenham realmente um futuro promissor. Acho que ninguém tem dúvida que não existem mais mares tranquilos nesse mundo que nós estamos vivendo. O avanço tecnológico, essa revolução tecnológica que começou há 500 anos atrás, mas avançou de forma abrupta nos últimos 30 anos, né, deslocando os conceitos que nós tínhamos em torno de força de trabalho, de posse de trabalho, né, do que a tecnologia poderia nos garantir, e trazendo para nós, muito antes do que nós imaginávamos, principalmente nós que já vivemos um pouco mais, coisas que nós julgávamos que seriam de um futuro mais distante. Eu, em meus lugares, eu tenho comentado que na nossa adolescência, final da infância, início da adolescência, havia um desenho animado chamado Os Jetsons. Eu acho que tem uma turma que com certeza deve lembrar, né? E aí, nos Jetsons, as pessoas se falavam uns com os outros, na televisão, se olhando, né? Carro andava pelo ar, né? Robô era empregada doméstica. Então, coisas que nós estamos vendo no dia de hoje. E há 50 anos atrás, não julgávamos que isso fosse acontecer. Então, nos obriga a entender toda essa instabilidade que ocorre no mundo de hoje. O nosso governo tem um duplo desafio: resgatar a gestão econômica e adaptar-se a essa nova realidade global. Tá? Precisamos firmemente tirar o peso da ineficiência do Estado das costas de quem produz e trabalha. Essa é a realidade, infelizmente, que se vive no nosso Brasil. Então, nosso presidente, nas suas palavras ao Congresso Nacional, quando assumiu, no dia 1º de janeiro, ele disse que a nossa missão é restaurar e reerguer a nossa pátria, libertando-a definitivamente do jugo da corrupção, da criminalidade, da irresponsabilidade econômica e da submissão ideológica. A nossa visão é fazer do país a maior, mais vibrante e mais próspera democracia ao sul do Equador. É o nosso destino manifesto. Sermos a grande civilização ao sul do Equador, uma vez que todas as outras estão ao norte do Equador. É isso que nós vamos buscar fazer. Esse século XXI nos coloca num momento, né, de balança, de inquietação. Por que que isso está acontecendo? Né? Porque as instituições internacionais criadas no pós-guerra não estão conseguindo solucionar os desafios do momento. Caso específico da Organização das Nações Unidas, que não consegue manter a paz do mundo, não consegue solucionar os inúmeros conflitos, e aí passa a se restringir, né, a comitês ideológicos que ficam discutindo coisas que não são importantes para a maioria dos países. São temas daqueles países que já atingiram um nível de segurança econômica muito grande. E vemos como aconteceu há pouco tempo a condenação, né, do nosso presidente, que é considerado por parcela aí da inteligência mundial como se fosse o substituto de Átila Uno, que chegou aqui no Brasil. E todos nós sabemos que não tem nada a ver com isso. Né? Temos um conselho de segurança na ONU anacrônico, né? Ainda
relacionado aos 5 países que se consideraram vencedores na Segunda Guerra, apesar do nosso Brasil ter combatido lado a lado com os americanos, lá na Itália, e com uma grande característica que muito poucas pessoas lembram-se. Nós fomos a única divisão multiétnica que combateu no teatro de operações da Segunda Guerra Mundial. Os americanos segregavam os negros em divisões só constituídas por negros, os ingleses, franceses, tinham as suas tropas coloniais também segregadas. E nós não. Nós éramos o que nós somos. É essa multidão que está aqui parada, é a raça brasileira. E a gente tem que ter orgulho disso aí. Também, já me referi a essa globalização, com essa volatilidade e essa competição, a busca por mercados, e aí tivemos essa ascensão da China, eu vou tocar nisso mais à frente, as sociedades em permanente estado de alerta fruto das ameaças, e mesmo aqueles países mais desenvolvidos vivem essa inquietação. Por quê? O mundo vive uma estagnação econômica, inflação baixíssima e crescimento na face de 1,5%, 2%, mesmo naqueles países mais avançados, como os que pertencem à União Europeia, o próprio Estados Unidos não conseguindo atingir um patamar de crescimento, apesar de estar em pleno emprego, mas está botando combustível num motor que já está chegando no seu limite. Temos a China, que vamos ver maior para frente. E nesse pacote todo, a democracia liberal, ela vem sendo contestada, como se ela não pudesse mais solucionar os problemas que nos afligem. E aí eu lembro a todos aqui, a democracia liberal, ela enfrentou e venceu o imperialismo na Primeira Guerra Mundial, ela venceu o nazifascismo na Segunda Guerra Mundial e ela venceu o comunismo. Então, ela é o sistema de governo capaz de levar os nossos países à frente, por pior que a gente acha que ela é. Por mais que nós achemos, não, vai aparecer alguém com uma varinha de condão ou um general com um bastãozinho que vai dizer pim, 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 está tudo resolvido. Não funciona desse jeito. E nós sabemos disso. Por isso, no nosso governo, a gente costuma dizer que tem 3 vetores. Clareza, para que as pessoas entendam o que tem que ser feito. Determinação, para superar todos os obstáculos. E paciência, senhoras e senhores. Muita paciência para a gente negociar tudo que tem que ser negociado. Essa é a imagem do mundo que nós estamos vivendo. Última reunião do G7. Está aí a nossa amiga a Merkel, que ela tem que dar um passeio aqui no Brasil para ver que nós não estamos cada um com a motosserra na mão destruindo tudo. O Trump com aquela cara simpática dele encarando a Merkel. E o japonês lá, o Abe, de braço cruzado, dizendo alguém vai se dar mal isso aí. É mais ou menos isso que nós estamos vendo. Então, é o mundo que nós estamos vivendo e que a gente tem que entender que esse mundo traz reflexos para a gente. Existem essas ameaças que passam por todos os países. Ninguém está livre dela. O terrorismo, desde o 11 de setembro, ele entrou na palavra de hoje. Já são 18 anos isso aí. E nós, aqui no Brasil, muitas vezes enfrentamos atos de terrorismo praticados pelo crime organizado e por algumas organizações ditas sociais. O próprio crime organizado, seja ele no alto nível, do colarinho branco, seja a bandidagem, o tráfico de drogas, que ataca a nossa juventude e assola as nossas grandes cidades e mesmo as médias e pequenas ininterruptamente. A possibilidade de um novo colapso do sistema financeiro, o fluxo de capitais ilícitos que agora está havendo uma união do sistema bancário internacional no sentido de coibir isso, as migrações ilegais, que é um problema seríssimo na Europa, as senhoras e os senhores veem as pessoas se lançando no mar Mediterrâneo, partindo do norte da África, para buscar dias melhores, ouvindo lá do Oriente Médio, e nós aqui estamos com o nosso problema com os irmãos venezuelanos. Conflitos armados, que eu vou mostrar mais à frente, doenças infecciosas que pareciam erradicadas e que voltaram. O fluxo de venezuelanos trouxe o sarampo, que era algo que nós já tínhamos esquecido que havia. O esgotamento das fontes de energia, e aí entra o problema da água. A água será um problema sério no mundo. A Índia
Está esgotando. Quem é que tem água em abundância? Nós. Nós temos água em abundância. Será um problema daqui para frente. Espionagem ligada à guerra cibernética, à instabilidade dos regimes, colapso do sistema de informação, é um acúmulo de dados. Todas as senhoras e senhores veem a quantidade de dados. Basta, né, olhar ali o seu WhatsApp diariamente. Né, eu costumo dizer, a minha turma de academia militar se graduou no ano de 75, já estamos todos na reserva. Então, tem uma turma aí que passa o dia inteiro com aquele dedão no WhatsApp mandando mensagem. Quando você pensa que se livrou, já tem mais 50, 60. Né? Então, é um acúmulo de informação, você não consegue digerir aquilo. As principais empresas hoje têm que contratar sistemas de inteligência artificial, né, de business intelligence, de modo que consigam separar o joio do trigo. Né? A ampliação das assimetrias, essa diferença tecnológica, a guerra cibernética está aí. Né? Nossas autoridades da República, ministro Moro, os nossos procuradores, foram submetidos à guerra cibernética. Né? O hackeamento daquelas mensagens que podem ter sido trocadas por eles. E as catástrofes ambientais e climáticas. Eu acho que aqui ninguém tem dúvida que o clima mudou. Basta olharmos que estamos nos finais de junho, início de julho, em pleno inverno, e hoje é um dia maravilhoso aqui em Curitiba, todo mundo de manga curta, pensando que está no Rio de Janeiro até. Vou para a praia, né? Então, mudou. Só não sabemos a discussão qual é. Essa mudança veio para ficar ou ela é uma mudança sazonal, como outras que ocorreram na história do nosso planeta? Esses são os conflitos que nós temos aí mundo afora. Observem aí a África, o coração da África, a República Centro-Africana, Nigéria, Chad, tudo com guerra, a Líbia. Aí temos o Oriente Médio, eterno conflito, existe um arco xiita que vai do Irã, sul do Iraque, Líbano, é uma guerra religiosa. A questão Índia, Paquistão, e mais Afeganistão, a Ucrânia, não é, embaixador? Vivemos uma situação difícil. O México é a guerra do narcotráfico. E o nosso país já aparece com uma cor mais escura por causa do crime organizado e a guerra que se trava nas nossas grandes cidades contra essas quadrilhas associadas ao narcotráfico. Dilema de Tucídides. Vamos lembrar, Tucídides, historiador grego, escreveu sobre as guerras do Peloponeso e aí surgiu, nas relações internacionais, esse chamado dilema de Tucídides. Por quê? Atenas, que era a cidade-estado mais forte, se sente ameaçada pelo crescimento de Esparta e vai a uma guerra preventiva que destrói todo o conhecimento grego que nós tínhamos naquela época. Todos sofreram por essa guerra. É o que nós estamos vendo hoje com esse ressurgimento da China. E aqui é importante todos entenderem que nos últimos 20 séculos, apenas em 2 séculos e meio, a China não foi a maior potência do mundo. Quando a esquadra de Cabral partiu para o seu descobrimento do Brasil, a China era a maior potência, só que era isolada, ela vivia por si mesma. Dinastia após dinastia, um regime milenar, que sempre assimilou aqueles que eles chamavam bárbaros que lá tentaram chegar. Até que no século XIX, aparecem outros bárbaros, que foram as potências europeias, que impuseram regras à China naquilo que ficou conhecido como as guerras do ópio. Eu tenho uma visão particular. Essa agressividade da China hoje é o troco pelas guerras do ópio. Aquilo está incrustado, no id, do povo chinês. Além disso, a China sempre teve dinastias. Qing, Hang, Ming. Hoje, qual é a dinastia? É do Partido Comunista da China. Não adianta nós imaginarmos que um país com 1,4 bilhões de habitantes vai ser governado no sistema ocidental. Eles têm Congresso? Tem. O Congresso tem mais de 3 mil membros, viu, deputado? Mas só se reúne de 5 em 5 anos, para carimbar o que o Xi Jinping quer. É assim que funciona lá. É o jeito. Não adianta a gente querer discutir o regime político chinês, porque é aquilo que serve para uma quantidade de gente absurda.
E existe uma coisa fundamental, dita para mim pessoalmente pelo presidente Xi Jinping. Eles não podem se dar ao luxo de ter instabilidade social. Então, o que, que pode, tem que acontecer lá? Tem que ter comida para aquele povo, e aí entra o Brasil como grande celeiro do mundo, e tem que ter trabalho. E eles já entenderam uma coisa que nós também talvez tenhamos que entender. Existe parcela da força de trabalho chinesa que jamais vai entrar no século XXI, porque ela está atrasada. Então, essa turma tem que ter emprego. Então, tem que conviver empregos de baixa produtividade com aqueles de alta produtividade, de modo que todo mundo tenha o seu ganha-pão. Isso é a visão que os chineses têm, extremamente pragmática. São líderes na tecnologia 5G, que é o futuro, né, na parte da internet, né, a internet das coisas. Das quatro maiores empresas que hoje detêm essa tecnologia, duas são chinesas, uma é finlandesa, a outra é norueguesa. Onde estão os americanos? Perderam o bonde da história nesse pacote. Daí a briga. Né? A briga está sentada nisso aí. E o que sobra para nós? Nós temos que ter flexibilidade para entender isso e sermos pragmáticos. Aproveitarmos o melhor. E os Estados Unidos não deixa de ser uma hiperpotência militar, tecnológica, econômica, e ele quer a sua agenda. O Trump está perseguindo a agenda dele. Eles possuem o maior gasto militar do mundo, mais de 600 bilhões de dólares, né? O que dá em torno de 2,4 trilhões de reais, que é mais de 1 trilhão do nosso orçamento inteiro. Eles gastam só na defesa. 2,5 vezes o que a China gasta. Então, é uma grande potência e nós temos que saber o que extrair o melhor. Se os Estados Unidos vai taxar as importações chinesas com 200%, o produto chinês vai chegar mais caro, o nosso vai chegar mais barato. Mas a China precisa comer? Precisa comer. Nós produzimos, aqui o estado do Paraná, grande produtor, vamos vender para os chineses. O nosso fluxo comercial no passado foi extraordinário. Foi de 100 bilhões de dólares, com 30 bilhões de superávit para nós. Então, não se pode descartar nada a priori. América do Sul, está aí a posição do nosso Brasil, né? Um colosso dentro da América do Sul. 7.500 quilômetros de litoral, 17 mil quilômetros de fronteira terrestre com 10 países. É a discussão que se tem diariamente. Controle da fronteira, né? Os Estados Unidos faz fronteira com 2 países, né? Canadá ao norte, usar uma linguagem militar aqui, zero trauma, né? Não é problema. E ao sul, México, uma fronteirinha de 2.700 quilômetros, tem que construir muros, cerca, né? Com toda a tecnologia. Então, fronteira não é fácil. Tá? Então, o ministro Moro está trabalhando um novo projeto, né? Um projeto com áreas definidas, com força-tarefa constituída, permanentemente, e intenso uso de tecnologia, e pelo que eu sei, o lugar inicial que vai ser estabelecido é aqui na nossa área de Foz do Iguaçu, que todos nós sabemos o problema que é. Infelizmente, aqui na nossa América do Sul, é um condomínio de países periféricos, pouca importância no mundo, no comércio mundial. Né? A nossa exportação são de produtos de pequeno valor agregado, muita commodity, defasagem tecnológica. Então, nós temos que buscar uma maior integração na América do Sul e, né, sermos até uma OPEP dos alimentos. Há uns 3 meses atrás, eu recebi a visita da então vice-presidente da Argentina, a Gabriela Michetti, uma mulher extraordinária, cadeirante, valente, definida, decidida, né? E ela disse para mim que nós temos que nos unir para vender alimento para o mundo. É a nossa grande capacidade. Então, estamos buscando isso. Né? Regimes políticos frágeis, né? A insegurança institucional, governos que enveredaram por projetos, né? Como é o caso da Venezuela, todo mundo sabia que não ia dar em nada e realmente não deu em nada e contaminou o restante do continente, do subcontinente, e hoje estamos buscando libertar disso aí. Né? Aqui estão os maiores produtores de droga, né? O trio Bolívia, Peru e Colômbia, fora o Paraguai com a maconha. A Bolívia, sob o governo do Evo Morales, quadruplicou a produção de folha de coca. Né? Para onde é que foi isso aí?
laboratórios de refino instalados no Peru, na Colômbia, aqui dentro do Brasil, e isso atinge a todo mundo indiscriminadamente. Nós, as Forças Armadas, com todo o sistema baseado em valores, disciplina e hierarquia, todo momento temos problemas com essa questão de droga, seja consumo, e agora, como as senhoras e senhores viram, infelizmente, um militar da nossa Força Aérea envolvido no tráfico internacional de droga. Ninguém está imune a isso porque é muito dinheiro. Até hoje de manhã, vice-governador, se tem um valor para aquela quantidade de droga, errado. Estava muito acima da realidade. Mas aqueles 39 quilos de cocaína valem em torno de 6 milhões de reais. É muito dinheiro. Muito dinheiro e um dinheiro fácil, vamos colocar assim. A nossa América do Sul tem conflitos latentes, infelizmente. A Venezuela ambiciona a porção oeste da Guiana, aquela região do Essequibo. Isso é centenário, isso aí. O caminho de invasão passa por Roraima, porque a fronteira Venezuela-Guiana é selva e montanha. Tem conflito com a Colômbia pela Península Guajira, que é a questão de petróleo. O Peru e o Equador foram à guerra há 24 anos atrás, lá na região do Rio Cerepa, por acesso à região rica em petróleo. Bolívia, Peru e o Chile entraram numa guerra, Bolívia e Peru contra o Chile no século XIX, ficou conhecido como a Guerra do Pacífico. O Chile venceu a guerra e retirou a saída para o mar da Bolívia. A Bolívia tinha saída para o mar, perdeu. Se as senhoras e senhores forem a La Paz, vão encontrar um museu do mar. É objetivo nacional permanente do povo boliviano reconquistar sua saída para o mar. Até no começo desse ano, tentaram reverter o tratado e não foram bem sucedidos. A Argentina e o Uruguai andaram se estranhando pela questão de indústrias de celulose instaladas ali no Rio Uruguai. Ou seja, sempre tem uma rusguinha para cá e para lá. E eu lembro sempre, nós, Brasil, temos que ter amizade e temos que ter uma interação muito grande com todos os nossos vizinhos, apesar de termos vivido de costas para a região andina durante muito tempo. A separação, a barreira física da Cordilheira dos Andes, da selva amazônica, nos afastou muito dessa região. E o caso da Venezuela. Venezuela é um país rico em petróleo. Ela tem petróleo no lago de Maracaibo, aqui no oeste, e tem petróleo na Península de Paria. É um petróleo pesado. Ele necessita ser bombeado com nafta nos dutos para que ele possa atingir as refinarias. Produzia em torno de mais de 3 milhões de barris de petróleo por dia. Hoje está produzindo 600, 700 mil, porque a indústria foi colocada abaixo. A Venezuela tem a sua parte vivificado o seu ecúmeno estatal ao norte do Rio Orinoco e ao sul, que é a fronteira com Brasil e Colômbia, departamento do Amazonas, departamento de Bolívar, muito pouca gente. Aí eu peço um exercício de imaginação de todos que falta nesse mapa. É a região que eu chamo de a ilha, que é uma região rica e é uma região pouco vivificada. Imagine-se entrando pela foz do Rio Amazonas, subindo o Amazonas, chegando em Manaus, onde o Amazonas encontra o Negro, sobe o Rio Negro e vai entrar aqui, na região da cabeça do cachorro. O Rio Negro entra dividindo Colômbia e Venezuela. Mais adiante existe o canal do Cassiquiare, que liga o Rio Orinoco e vai desembocar de volta no oceano. É uma ilha rica e vazia de gente. Pensem nisso. O regime chavista, baseado numa trilogia proposta por um argentino chamado Norberto Cerezo, a trilogia dele era Exército, Caudilho e Povo. O Exército como força de sustentação, o caudilho como pai dos pobres, distribuindo as benesses, e o povo rendendo suas homenagens. Deu o que nós estamos vendo hoje. Fome, miséria, 4 milhões de venezuelanos fugindo do país, e não temos uma solução a curto prazo. Por quê? Existem muitos atores influindo dentro desse país. Nós temos as próprias Forças Armadas venezuelanas fraturadas, parte comprada pelo regime, parte ligada às ilicitudes de narcotráfico, contrabando de ouro, etc. e tal. Temos atores externos, Cuba, Rússia e China,
praticamente revivendo a Guerra Fria num período que ela já se encerrou há mais de 30 anos. Rússia está ali como um canivete porque está nas proximidades dos Estados Unidos. Se os Estados Unidos vai no leste europeu, vai na Ucrânia, ela vem aqui na Venezuela. A China quer ganhar o dinheiro de volta. E Cuba precisa do petróleo que a Venezuela coloca lá. Cuba tem 20 mil cubanos em torno disso lá. Controlam o sistema de inteligência e controlam aquilo que se chama das milícias. Isso nada mais é que gangues que vigiam o estamento militar, e, ao mesmo tempo, servem, vamos dizer assim, de cobertura para o regime. Alguém, obviamente, tem que conversar com Cuba e dizer, meu amigo, você vai continuar a receber seus 120 mil barris de petróleo, que você vai vender lá no mercado aberto, mas tu vai tirar esse teu povo de lá. É o começo para nós chegarmos a uma solução da Venezuela. E o nosso Brasil? O nosso Brasil tem esse porto estratégico, 8 milhões e meio de quilômetros quadrados, riquezas naturais, mas com os nossos problemas, dificuldades para transformar isso em poder. Parece que aquele complexo de vira-lata que o Nelson Rodrigues Santos falava nos atinge. E nós temos, obviamente, mais do que capacidade para superar isso tudo. Há os nichos de pobreza que levam à exclusão dessas pessoas que vivem nas favelas, são excluídas do convívio, o Estado não chega neles, uma infraestrutura logística que parou no tempo e que nós precisamos investir muito, e a crise vivida, crise de valores da sociedade que está se libertando e se revolucionando, a crise do sistema político, o nosso sistema político, ele é um sistema que é meio parlamentarista, mas ele é presidencialista. Então, com mais de 30 partidos políticos aí representados, o deputado Reynaldo Stefani sabe disso, o prefeito Greca sabe disso também, o senhor vice-governador, que é um neófito na política igual a mim também, nós temos que superar isso com a mudança do sistema político. A minha visão é que nós teríamos que buscar um sistema de voto distrital onde fortalecesse o partido, de modo que nós realmente fôssemos representados em nossas ideias por aquele partido, e não nós escolhemos a pessoa independente do partido a qual ela pertence. E a crise econômica, essa crise ela tem, como se diz em linguagem militar, ela tem nome, número e turma. Ela começa na Constituição de 88. A Constituição de 88 ela criou uma série de despesas e não disse onde vinha a receita. Primeiro se financiou isso com imposto. E aí eu vou tocar na questão do imposto. E depois com dívida. Tivemos o período da hiperinflação, que todos nós lembramos, já passou. O Plano Real, uma solução monetária, conseguiu derrubar a questão da hiperinflação. O ajuste fiscal, houve privatizações no governo do presidente Fernando Henrique Cardoso. Um tripé macroeconômico baseado na taxa de inflação, uma meta de inflação, o câmbio flutuante e a taxa de juros. Isso funcionou até a eleição do presidente Lula em 2002. Primeiro governo dele, com o Palocci, com o ministro da Fazenda, a coisa funcionou. Se manteve aqueles princípios que vinham do governo anterior. E, ao mesmo tempo, houve aquele boom das commodities, com a China comprando, todo mundo comprando aquilo que nós tínhamos para vender. Apesar do mensalão, essas coisas todas, o presidente consegue se reeleger. Mas, nesse período, eu presto a minha homenagem ao ministro Palocci, que soube segurar. Eu acho que alguém já ouviu aqui eu dizer que eu considero o Palocci o Ademar de Barros moderno. Ele rouba, mas faz. Essa é uma grande realidade. Ele fez acontecer. Entra o segundo governo, do Lula, e ele diz, agora nós vamos pelo nosso caminho. E depois eleita a presidente Dilma, que segue nessa palavra de ordem aqui de gasto devido. E aí uma nova matriz econômica, com câmbio valorizado, foi aquele boom de viagens para o exterior de tudo que era brasileiro, aumento da dívida pública, nossa dívida pública hoje está em 78%, perdemos uma década.
Entre 2005 e 2015, o Estado brasileiro contraiu dívida em torno de 500 bilhões de reais, que era para ser aplicado nos campeões nacionais, era para ser colocada nas refinarias premium da Petrobras, eram para as obras que nunca saíram do papel, era para a transposição do São Francisco e, infelizmente, é a situação que nós estamos vivendo. Essa década perdida nos legou essa dívida enorme e que não se resolve da noite para o dia. Isso é igual um carro que freia. Ele vai parando, parando, parando. É a situação que nós estamos vivendo hoje e que nós temos que buscar a solução. Ficamos no vermelho. Desde 2014, isso aqui é conta de padeiro, senhoras e senhores. Não estão colocados aí os juros da dívida pública. É simplesmente aquela continha receita e despesa. Esse ano a previsão é menos 139 bilhões. Isso é dívida que é feita no nome de cada um de nós que estamos aqui e que penaliza as nossas futuras gerações. Daí, nós temos que solucionar o problema. E as soluções são poucas. Não há, nós não podemos demitir gente, né? Nós não podemos deixar de comprar. O governo tem que continuar funcionando. Então, é um processo gradual, é um ajuste complicado e todo aquele gestor público, né, prefeito Grego, sabe disso muito bem. Não há fórmula de bolo. É pura e simplesmente como na casa da gente. É aquelas economias. Desliga o chuveiro elétrico, né? Pô, em vez de comprar carne de primeira, compra carne de segunda, troca o macarrão. Né? É aquelas economias que todos nós já tivemos que fazer muitas vezes na nossa vida para podermos colocar o orçamento dentro da nossa capacidade. O Brasil reage. Nas eleições do ano passado, uma onda de indignação e um vigoroso movimento de resgate ao país e seu orgulho como nação. Isso leva o presidente Bolsonaro, né, no momento em que todos os comentaristas econômicos jamais pensavam que ele venceria a eleição, uma eleição atípica, uma vez que ele passou mais da metade da campanha eleitoral num hospital, né, e depois em casa, por causa da deficiência com que ele ficou naquele momento, e ele vence essa eleição. Nosso compromisso primordial, restabelecer a confiança no país e em suas instituições. O povo tem que confiar nos seus líderes, no seu presidente, nos seus parlamentares. É o resgate da dignidade de todos nós que trabalhamos na vida política, de modo que possamos andar todos na rua de cabeça erguida, porque sabemos que estamos fazendo o melhor por aqueles que nos elegeram. Não estamos, né, separando dinheiro para o nosso prol, a nossa vida. Muito pelo contrário, estamos buscando o quê? Solucionar o problema de quem nos elegeu. A retomada do crescimento é a prioridade, assim como a segurança pública. Daí os dois nomes que são carro-chefe do nosso governo, Paulo Guedes e Sérgio Moro. O presidente buscou duas pessoas de reconhecida capacidade, liderança e conhecimento. Como é que nós vamos retomar o crescimento? Nós temos dois problemas sérios, estruturais. Um é a questão fiscal e o outro é a baixa produtividade. Então, nós temos que trabalhar na questão fiscal, nas contas públicas, né? Então, a famosa previdência, que eu vou tocar mais adiante, né? A desvinculação do orçamento, a valorização, né? A questão do Estado ser mais moderno e a gestão profissional do setor público. E a produtividade, privatizar, o que puder ser privatizado, conceder à iniciativa privada aquilo que o Estado não tem condições de investir, a reforma tributária, a abertura comercial e a desburocratização. Como é que funciona isso aí? Eu sei que tenho certeza que eu estou falando para convertidos aqui em relação à Previdência. Eu acho que ninguém tem dúvida que o contrato previdenciário existente, né, que vem da Constituição de 88, ele não para mais em pé. Até hoje de manhã, o nosso vice-prefeito jovem aqui, eu disse para ele, ó, se a gente não fizer nada, tu vai trabalhar até o último dia da tua vida. E nós aqui, mais velhinhos, que já temos aposentadoria, vamos continuar com ela. Então, nós não podemos voltar atrás disso aí. É para os nossos filhos e para os nossos netos
senão a gente rompe o pacto de gerações. A Previdência hoje, ela é o quê? É uma pirâmide. Aquela velha pirâmide financeira. Quem chega primeiro recebe, os últimos não vão receber nada. Então, estamos vivendo mais, nós temos que alongar o período para que a gente tenha direito a se aposentar e outras regras que têm que ser mudadas de modo que o quê? Né? Tenhamos menos privilégios, ainda tem privilégios por aí, reduzindo as desigualdades. Né? Senão nós rompemos esse pacto geracional. A trilogia clareza, determinação e paciência, ela vale mais do que nunca aqui. Gostaríamos que ela já tivesse aprovada, mas não funciona desse jeito, é negociação constante. Né? Os representantes que nós elegemos estão lá dentro do Congresso para discutir isso, e nós viemos discutindo. E eu tenho certeza que agosto, setembro, isso aí estará aprovado, e é o que eu chamo, a questão da Previdência, que nós estivéssemos dentro de uma garrafa. O país está preso numa garrafa. Tem um gargalo. O gargalo é a reforma da Previdência. Ela não resolve os problemas todos. Não. Ela abre o campo. Quando a gente sai daquela garrafa, passou do gargalo, nós estamos livres da prisão, então temos condições de, com outras medidas e um campo aberto, buscar o progresso para o país. É isso que todos têm que entender. A questão da desvinculação do orçamento. É importante que todas as senhoras e senhores saibam, isso vem desde a Constituição de 88, que 96% do orçamento está carimbado. É a saúde, é a educação, é o pagamento da Previdência, é o pagamento de pessoal. Sobra quase nada para as despesas discricionárias e principalmente o investimento. O próprio Parlamento ele fica sem ter o que fazer. Então, o ministro Paulo Guedes tem essa visão, eu concordo muito com ele. O orçamento é 1,5 trilhão, entrega-se na mão do Parlamento e agora os nossos representantes discutem. Esse ano nós vamos botar mais na saúde, vamos colocar tanto na educação, a defesa vai marcar passo, porque não tem para tudo. É o velho dilema da economia. Está no primeiro capítulo do livro lá de Economia Básica, tese do Adam Smith, canhão ou manteiga. Tem que escolher. É o dilema, temos que escolher. Quem é que tem que escolher? É o Parlamento. Ele escolhe e nós, do Executivo, como o próprio nome diz, executamos aquele orçamento. Então, esse resgate tem que ser feito, porque vai resgatar a dignidade do nosso sistema como um todo. A coisa ficou tão ruim que o presidente Temer teve que editar aquela emenda constitucional 95 do teto de gastos, que o orçamento só pode aumentar de um ano para outro de acordo com a inflação, para que o orçamento não virasse uma peça de ficção. Porque eu dizia, não, o orçamento vai ser 3 trilhões. Aí começava o ano, qual é a expectativa da arrecadação? Ah, é 1,2. Aí começa, corte. É isso que acontecia. Mas, o que acontece também? No mundo real, as despesas com previdência, pessoal e benefício crescem acima da inflação. É a teoria da pizza. O orçamento é uma pizza. Está lá a fatia da saúde, da educação, da previdência, do pagamento de pessoal. Se uma dessas aumenta, e a pizza como um todo não pode aumentar, as outras vão ser comprimidas. É isso que vem acontecendo nos últimos anos. Também a modernização do Estado e a gestão profissional. Se reduziu o número de ministérios. Chegamos a ter 39 ministérios. Não foi fácil, senhoras e senhores. Porque a esplanada dos ministérios ela foi explodida de tal forma que depois, para juntar aqueles cacos, ficou difícil. A minha grande preocupação, que eu falei ao presidente, era que nós criássemos algum Frankenstein. Acabamos criando um, que é o que o coitado do Osmar Terra tem lá, debate cultura, Bolsa Família, ele atira em todas as direções lá. Porque não tinha outra solução para atender a diretriz do presidente e redução do número de ministérios. Né? Também acabar com o toma lá da cara, o fisiologismo. Não, se aceita as indicações vindas dos nossos parlamentares dentro de um critério técnico. Cortamos mais de 20 mil cargos no governo, cargos comissionados, deixaram de ser preenchidos. Está lá, acabou, está fora. E a ênfase na satisfação do cidadão. Eu tenho absoluta certeza que todas as senhoras e senhores aqui já tiveram algum problema em alguma repartição pública.
Ninguém aguenta mais ser maltratado. Se eu pago aquele camarada para ele me servir, eu não posso chegar lá e encontrar um cara no computador jogando paciência, aí ele olha para a tua cara, veio fazer o que aqui? E é isso que acontece muitas vezes. Então nós temos que ser duros na busca da eficiência do serviço público. Produtividade, privatizar e conceder. Né? Então o presidente já deu ordem, colocou aí uma empresa símbolo do Brasil, que é os Correios, a ser estudada, se pode ou não ser privatizada. A Petrobras está se livrando de uma série de penduricados que ela tinha. A Caixa Econômica essa semana colocou à venda as ações da Petrobras, vai arrecadar em torno de 7 bilhões de reais nisso aí. Então é dinheiro nosso que estava voando por aí e que tem que ser empregado de outra forma. Mais de 50 projetos aí, né, do Programa de Parceria e Investimento, o PPI, que vão gerar aí em torno de 1,5 trilhão nos próximos 10 anos, cedidos aí à iniciativa privada. Então, aeroporto, porto, linha de transmissão, né, ferrovia, hidrovia, tudo vai ser colocado de forma a atrair investimento. E aí entra o quê? Tem que haver contrato bem feito e garantia desses contratos, de modo que o investidor venha. Se discute como é que nós vamos botar uma garantia. Não, colocamos um dólar padrão. O dólar vai ser 3,2 reais. Se ele subir, o governo cobre. Se ele descer, é lucro do investidor. É uma das formas que nós podemos fazer para atrair esses investimentos. Reforma tributária. Acho que aqui ninguém tem dúvida sobre a carga de tributos que nós pagamos. A gente não sabe, né? Porque não vem no produto que nós compramos quanto de imposto nós estamos pagando. Então, o nosso sistema tributário tem dois problemas. Um, ele é complicado, pela quantidade de tributos existentes. Né? Então, um atende o Estado, outro atende o município, outro atende a União reparte aqui, acolá, né? Obriga as empresas a terem uma equipe de advogados, tributaristas, contadores, tudo, equipe grande voltada para entender o sistema. E a carga? 32% de carga tributária do PIB, 32% do PIB. Estados Unidos é 22%, Paraguai é 8%. Então, nós temos que mudar isso. É um peso nas costas de quem produz. Então, já está em discussão um projeto no Congresso, existe o nosso projeto, o governo, e nós vamos discutir isso aí. É a próxima discussão que está em pauta. O presidente Rodrigo Maia já começou a tratar desse assunto. E é um grande carro-chefe que nós temos que procurar resolver este ano ainda, se Deus quiser. Abertura comercial e desburocratização. Nós temos que entrar nas cadeias mundiais de valor agregado. Não temos que ter medo disso. Óbvio que, casado com esse alívio do tributo, porque como é que eu vou competir, por exemplo, com o Paraguai, que bota 8% de tributo, e eu com 30% aqui? É a velha questão da indústria do cigarro aí. Né? O cigarro paraguaio entra aqui no Brasil contrabandeado, porque ele é muito mais barato. Né? É um cigarro de mais baixa qualidade, atinge determinado grupo populacional. Então nós temos que mudar isso aí. Né? Mas temos que nos abrir para o comércio mundial. É o mundo da globalização. Né? Não podemos fugir disso. E desburocratizar. Né? A grande palavra de ordem aí é o quê? Quem tem que provar que nós estamos errados é o Estado. Não eu tenho que provar para o Estado que eu estou certo. Essa é a grande mudança. Né? Fazer as coisas pela internet. Por que eu preciso perder tempo em uma repartição se eu posso fazer pela internet, se eu tenho QR Code para fazer certificação? Então, nós temos um outro mundo. E, mesmo assim, continuamos aqui no carimbo, na certidão, né? Um mundo atrasado para isso. Eu sei que todos os nossos administradores estão buscando isso aí, né? Porque nós temos que facilitar a vida da população. Eu tive a oportunidade de ir a Washington e a Pequim. Então, notei o quê? Em primeiro lugar, nos Estados Unidos, me reuni com vários pensadores, com senadores americanos, e vi o interesse genuíno de todos em entender o processo que está vivendo, que está se vivendo aqui no Brasil. O nosso processo de transformação. A China, nós ressuscitamos a Comissão Sino-Brasileira de Alto Nível, que estava parada desde 2015, diretriz do nosso presidente, né? Levamos uma mensagem política ao presidente Xi Jinping e
eu fui recebido, usando uma palavra do americano, né, above my pay grade, acima daquilo que eu tenho direito. Me deram honras de chefe de Estado. Se as senhoras e senhores perguntarem para mim se tem trânsito em Pequim, eu vou dizer que não sei, não vi. Né? As ruas ficavam vazias para a passagem da nossa comitiva. Então, isso mostra o interesse dos chineses na gente. Eles sabem da necessidade entre nós. Né? Então, o Brasil está muito bem posicionado. Né? Esse contexto de acirramento de tensão geopolítica leva aquilo ali, que nós temos que ser flexíveis e pragmáticos. Não adianta eu dizer, eu vou ligar uma linguagem de paraquedista, né? O paraquedista, quando vai saltar enganchado, ele pendura um pino no cabo de aço, né? E engancha. Não, eu não vou enganchar no cabo da direita nem no cabo da esquerda. Eu vou enganchar naquele cabo que é bom para o país como um todo. É essa visão que nós temos que ter, a visão pragmática, de aproveitar o melhor e sermos amigos de todos. Isso sempre foi característica do Brasil. Né? E é assim que nós temos que nos comportar. O êxito internacional precisa ser conquistado de imediato. Eu estou vendo, acompanhando a saída do presidente à reunião do G20 ao Japão. Estou achando extraordinário o papel que o nosso presidente está desempenhando. Ele tem sido muito criticado sobre a questão da política internacional. Ora, ele se reuniu com o Trump, né? Aí o Trump agora o chamou de a special man, né? Eu acho que foi hétero isso aí, uma coisa hétera essa, né? Até fiquei meio preocupado com isso. Né? Se reuniu com o Macron, né? Teve uma reunião dos BRICS, né? Reafirmando que nós estamos no acordo de Paris, né? Pô, nós protegemos o meio ambiente nesse país. Né? Deve se reunir com o Xi Jinping, ou seja, é um sucesso essa viagem do presidente, cumprindo os objetivos. E, no dia de hoje, o quê? Assina-se algo que há 20 anos nós vínhamos peleando, que é o acordo entre o Mercosul e a União Europeia, que vai facilitar a vida de todos nós. Abre-se uma nova janela de negócios para o país como um todo. Fantástico isso aí. Então, eu acho que, infelizmente, né, apesar de alguns maus brasileiros que têm procurado, né, colocar e passar para o exterior uma imagem que não corresponde à realidade. Eu, quando estive lá no Senado dos Estados Unidos, um senador lá falou para mim e disse assim, ah, mas o seu presidente, ele é misógino, é homofóbico. Eu digo, peraí, o senhor o conhece? O senhor alguma vez conversou com ele? Não, mas no dia tal ele falou isso. O presidente é um político. O político tem horas que fala determinadas coisas que não casam com o momento. Mas vamos ver as ações dele. E as ações são todas afirmativas. Essa é a realidade. O presidente conhece muito bem a realidade que nos cerca. Agora, vamos olhar o seguinte, senhoras e senhores. Nós temos 13 milhões de desempregados, 25 milhões de subempregados, estradas esburacadas, hospitais sem funcionar, escolas com problema, porção de gente mal paga. Quer discutir a agenda de costume? Tá bom, discute a agenda de costumes. Mas não é prioridade. A gente tem que priorizar aquilo que é o mais importante para o bem-estar da população. A agenda de costumes é a agenda da modernidade. As pessoas vão se ajustar ao que está acontecendo. E também é aquilo que eu digo. Outro dia me perguntaram, e a questão de gênero, eu digo, olha, gênero para mim é o que está no dicionário, masculino e feminino. É dessa forma que funciona. O resto, opção sexual, cada um tem a sua. Agora não precisa querer me obrigar a dizer, pô, eu bato pau, acho maravilhoso. Não, cada um vive do jeito que quer. É a liberdade que cada um tem que ter. E é dessa forma que o presidente pensa. Então, resumindo tudo aqui. Apoio da sociedade para a agenda de produtividade. Né? Então está lá, privatização, concessão, reforma tributária, desburocratização, solução do problema fiscal. Como é que nós vamos solucionar o problema fiscal? Reforma da Previdência, cessão onerosa do petróleo, não contratar funcionário pelos próximos anos, que nós vamos ter uma, vamos dizer o seguinte, 40% da força de trabalho do Estado vai embora, vai se aposentar nos próximos 4, 5 anos. Só serão substituídos quando nós tivermos condição de pagar todo mundo. Essa é a realidade.
É o momento da gente fazer um acerto sem dor, sem precisar mandar ninguém embora. Então, o Estado tem que diminuir. A segurança pública são aqueles quatro eixos. Legislação. Está no pacote do Moro isso. Não é possível que uma pessoa assassine outra e 6 anos depois está na rua. Então, temos que discutir a legislação, essa questão da progressão de pena. Presídio não pode ser paraíso de bandido e também não pode ser escola de bandido. Não podemos misturar ladrão de galinha com marginal perigoso e comprovado. Tem que haver uma separação disso aí e uma melhor análise do que está ocorrendo. Outra questão, crimes cometidos com menor de idade. Vai baixar a idade ou vai ser de acordo com o crime? Um rapaz de 16 anos de idade mata uma pessoa, 2 anos e meio depois ele está na rua, passou numa escolinha de socialização e está matando de novo. E o crime organizado hoje, espertamente, o que ele faz? Ele recruta esse grupo. E quando acontece a morte, o cara, mesmo o menor de idade, se apresenta dizendo que foi ele. É dessa forma que a coisa ocorre. Polícia, mais tecnologia, mais capacidade operacional na polícia e respeito à atividade policial. E a questão social, senhoras e senhores. Se nós, não, nas favelas, colocarmos rua, casa com luz, água encanada, saneamento, o cara não pode estar andando no esgoto lá dentro. Ele construiu a casinha dele lá, nós temos que dar direito de propriedade para ele. Vamos trazer ele para o capitalismo, de modo que ele possa chegar num banco e pedir um empréstimo e dar a casa dele com garantia. As pessoas trabalham lá, o Estado é que abandona essas pessoas, é aquilo que a gente chama dos excluídos. Então, se nós não agirmos em todos esses eixos, nós não vamos ganhar a guerra da segurança pública. E lembrar sempre, as políticas têm que ser de Estado, têm que perdurar no tempo, não é do governo. O governo é transitório, o Estado é permanente. É aquilo que o presidente fala. Nós não temos que pensar nas próximas eleições. Nós temos que pensar nas próximas gerações. Por quê? Porque governar é preparar o futuro. É para isso que nós fomos eleitos. E aí eu lembro que esse apoio da sociedade. Aquela velha história. Quem quer mudança? Todo mundo quer mudança. Agora, quem é que quer mudar? Aí todo mundo baixa o braço. A gente tem que mudar. É o trabalho de cada um das senhoras e dos senhores. É a participação efetiva na vida do país. É abandonar aqueles conceitos que nós temos dos pequenos golpes que ocorrem no dia a dia, a famosa lei de Jefferson. Vou levar uma vantagem, vou ultrapassar pelo acostamento, vou estacionar onde não pode, porque ninguém está vendo. Essa conscientização aumenta a cidadania, a participação e, consequentemente, um futuro melhor para o nosso país. E a última coisa que eu gostaria de dizer às senhoras e senhores é o quê? Otimismo, senhoras e senhores. Otimismo sempre. O nosso Brasil é muito maior do que está acontecendo. Ele não cabe no buraco. O Brasil não entra no buraco. Ele não cabe. Porque o Brasil somos todos nós que estamos aqui. E nós somos maiores do que isso. Nós vamos vencer essa fase difícil e vamos entrar num círculo virtuoso. Tenho absoluta confiança nisso. Obrigado. Conhecimentos compartilhados pelo senhor presidente da República em exercício, senhor Antônio Hamilton Martins Mourão. E foram selecionadas 5 perguntas relacionadas à atual conjuntura nacional, endereçadas ao senhor presidente da República em exercício. Neste momento, nós vamos transmitir estas perguntas para que o senhor presidente possa também nos elucidar. Por gentileza, posso? A primeira pergunta diz: John Locke,
um dos mais importantes filósofos contratualistas, defendia a desobediência civil sempre que fosse aviltado o direito natural do cidadão, seja por leis injustas ou quando mandatários colocassem suas necessidades acima das do próprio cidadão. Até onde a desobediência civil pode ser considerada um ato patriótico e não uma quebra institucional? Pegou pesado isso. Essa história do pegou pesado, estou pensando aqui, viu? Se contava na academia militar que havia um cadete, que era um excelente atleta, que estava em exame oral de química. E ele tinha que passar de qualquer jeito. Aí conversaram lá com a banca do exame oral, aí tá bem, vamos ver aqui se a gente consegue fazer o cadete passar. Aí o cadete entrou lá, a banca de química estava lá no quadro escrito, H2 SO4. Aí o cadete olhou aquilo, olhou para o mestre, pegou pesado, hein, mestre? Pô, é difícil isso aí. Aí o mestre, o cadete, isso é um gás, é um líquido. Aí, é líquido? É líquido? Pode beber? Aí o cadete. Pode? Pode, garante. Mas morre, mestre. Vamos voltar para o John Locke aí, desobediência civil. Essa é uma questão que em alguns países existe. A Constituição da Venezuela, ela prevê a desobediência civil. É óbvio que os conceitos do Locke vêm de um tempo onde a democracia de massas ainda não estava devidamente estabelecida. Por quê? Dentro do livre-arbítrio que cada um de nós temos, óbvio que em determinados momentos, pô, essa lei eu não concordo, esse modo de governar eu não concordo, cada um de nós tem uma visão. É o que eu canso de dizer. Opiniões, existem as mais distintas sobre esses diferentes assuntos. Eu julgo que essa questão da desobediência civil seria só num caso extremo, padrão Venezuela, e nem lá acontece isso, nem lá, apesar de estar previsto na Constituição deles. Então, eu considero isso um princípio perigoso para o mundo que nós vivemos hoje. Porque, senão, corre o risco de haver uma fragmentação num país como o nosso. Então, não considero isso uma boa solução. Uma segunda questão. Qual é o tamanho do seu amor pelo Brasil e até onde esse amor poderá levá-lo? Isso aí é fácil, né? Em 1972, quando eu incorporei o Exército na Academia Militar das Agulhas Negras, eu prestei um juramento à nossa bandeira. As palavras finais desse juramento dizem que a honra, a integridade e as instituições dessa nação eu defenderei com o sacrifício da minha própria vida. Esse é o amor que eu tenho pelo Brasil. Terceira pergunta. O recente conflito na Venezuela expôs um problema que vinha sendo até então ignorado no Brasil, que diz respeito à precariedade dos nossos sistemas de defesa, ou mesmo da nossa política de defesa nacional como um todo. Esse tema vai ser prioridade no governo e em que sentido? Canhão ou manteiga? Lógico que nós gostaríamos hoje de ter as melhores forças armadas do mundo. Eu sou oriundo das forças armadas do Exército. Lutamos durante muito tempo com carências muito grandes. Mas, quando a gente olha com hospitais sucateados, com a questão da educação, com a questão da nossa infraestrutura logística deficiente, o que é que compete às Forças Armadas? É aquilo que, em linguagem militar, nós chamamos de seleção de frente. Então, nós investimos pesado aonde? No nosso sistema educacional. Pode haver contingenciamento como há, todo ano. Mas a área educacional das Forças Armadas, nós não contingenciamos. Eu deixo de botar comida no quartel, libero o soldado mais cedo, mas as nossas escolas continuam a funcionar ipse litro. Por quê? Ali está o cerne de uma Força Armada. Fuzil, canhão, míssil, eu compro a hora que eu quero. Agora, gente apta a manejar esse fuzil, esse canhão, esse míssil, eu não compro a hora que eu quero. Então, essa situação que nós estamos vivendo hoje, nós temos priorizado a formação do nosso pessoal, ilhas tecnológicas de modernidade, então é a questão do submarino nuclear, que a Marinha vem trabalhando com as dificuldades de praxe, o projeto FX2 aí da Força Aérea, mais o KC-390, e os projetos estratégicos que o Exército Brasileiro tem, além
das tropas que nós temos, consideradas aquelas tropas prioritárias de pronto emprego, que são capazes, dentro da nossa estratégia de dissuasão, de fazer frente ao que for necessário. Em relação à Venezuela, houve muita fantasia, né, sobre uma possível invasão da Venezuela. Eu mostrei aquele mapa da Venezuela, né? A fronteira do Brasil até o Orinoco, lá, são 600 quilômetros, é um problema logístico terrível. Então, é algo que não passa pela cabeça de ninguém. O problema da Venezuela, os venezuelanos têm que resolver, e o nosso papel é o quê? Pressionar diplomática e politicamente e acolher aqueles venezuelanos que estão fugindo do seu país. Quarta pergunta. Senhor presidente em exercício, como o senhor vê o problema da segurança pública no Brasil relativo ao pacote anticrime proposto pelo Moro, racionalização do trabalho das polícias, estruturação da investigação policial no Brasil, etc.? Coisas assim estão nos planos do atual governo? Isso, o pacote do ministro Moro é prioritário, só que ele está correndo lado a lado com a questão da Previdência. Eu, durante a minha exposição aqui, eu fui claro naqueles quatro eixos importantes que nós vemos, né, da legislação, da questão dos presídios, da questão da polícia. Então, não há integração, tem que haver integração. Então, o Moro já criou, lá dentro da Secretaria Nacional de Segurança Pública, um departamento aí que vai cuidar da integração das diferentes polícias. Porque o que, que ocorre? O bandido que sai do Paraná para Santa Catarina, ele se perde, e vice-versa, porque não há integração de banco de dados. Uma coisa é, informação é poder, né? Então, quem detém aquela informação senta em cima dela, isso está errado. Então, nós temos o quê? É aquele último slide que eu botei. Quem é que quer mudança? Todo mundo quer. Vamos mudar? Então, o pessoal tem que mudar e entender que não pode sentar em cima da informação. Então, começa a haver essa maior integração dos dados e, a partir daí, há uma maior eficiência do trabalho policial. Ah, óbvio, tecnologia. Tecnologia não é só drone, não, é viatura mais moderna, é viatura equipada com computador, que ele tem acesso, ele olha um carro na rua, joga uma placa, vê se aquele carro é roubado ou não, técnicas de reconhecimento facial, são coisas que vão facilitar o trabalho de investigação policial. E o ministro Moro, junto lá com o general Teófilo, o secretário nacional de segurança pública, vem trabalhando de forma intensa nisso aí. Temos uma quinta e última questão. A liberalização da economia brasileira, historicamente, foi tratada com muita resistência pelas Forças Armadas no passado. No início deste governo, quem estava de fora acompanhou certa resistência em torno de temas sobre privatização de empresas como Correios, EBC, etc. Houve algum realinhamento de perspectivas neste sentido? O que podemos esperar deste processo? Eu já fui questionado várias vezes a respeito desse assunto, né? Existe uma memória nossa do tempo, do período dos presidentes militares, onde houve um grande avanço das empresas estatais, principalmente no governo do presidente Geisel, se criou uma grande quantidade de empresas estatais. Era a solução para aquele momento. Vamos lembrar, era outro mundo. Não era o mundo do desenho dos Jetsons, mas era do Chico Anísio Show, televisão em preto e branco, era um outro mundo. E tivemos erros sérios cometidos por nós militares quando éramos governo. Quer ver um seríssimo que nos atrasou aí? Reserva de mercado da informática. Nós ficamos atrasados 10, 15 anos, porque tinha que ser tudo produzido aqui no Brasil. O pessoal já estava com um visor de plasma líquido e a gente aqui com um computador que parecia uma mesa. Então, só foi ser aberto pelo Collor. Então, nós ficamos uma década atrasada em algo que foi fundamental aí no avanço que a tecnologia proporcionou ao resto do mundo. A nossa geração, ela tem uma visão muito clara de que a estatização ela não funciona. E se criou aí algo, houve meio que um ruído em relação ao companheiro meu de turma, que era o presidente dos Correios, o general Juarez. General Juarez não é contra a privatização dos Correios. Ele cumpriu o papel dele de presidente da empresa. E, obviamente, o presidente Bolsonaro, dentro do poder discricionário dele, achou que ele não estava indo de acordo com a diretriz dele e o afastou. Mas isso não significa que essa geração de militares seja contra as privatizações. Nós não vemos a estatização como uma solução. Não vemos isso, mestre.
em nome do Graciosa Country Club, agradecemos as palmas que o senhor disse, presidente, presidente do Exercício do Brasil, Antônio Milton Martins Bolano, uma salva de palmas. Senhoras e senhores, eu queria agradecer essa acolhida. Lhes peço desculpas por não ficar mais tempo, mas a minha voz de menestrel já está ficando um pouco gasta, desde manhã que nós estamos aí numa sequência de atividades. Então eu peço desculpas por não atender mais perguntas, que eu sei que seria do interesse de todos. E deixo mais uma vez com uma última palavra. Otimismo, senhoras e senhores. Otimismo acima de tudo, porque nós vamos passar por isso aí, vamos vencer e o nosso país vai ocupar o lugar que lhe é de direito. Confie nos seus homens públicos, eles merecem. Muito obrigado.